Claro, né? Não, aí, meu, eu fiz um monte de coisa ruim e aí fui aprendendo a fazer direito. Vim uns maestros independentes. Aí esse meu estúdio cresceu, eu aluguei a casa da frente. Aí ficou um estúdio e 24 canais. Pô. Aí, um belo dia, apareceu uma banda para alugar o estúdio que era Utopia. Que nome <laughs> horrível, né? Utopia. Eles eram de lá da região ou não? Eles eram de Guarulhos. Ah, de Guarulhos. É perto. É perto, né? É. É e, eles falaram? Foi pelo anúncio que eles vieram? Foi indicação de alguém? Não, foi pelo anúncio. Pelo anúncio? Pelo anúncio. E aí, qual, qual foi ah, o papo deles? E aí, vamos gravar, eu vi as músicas e tá, tal, pô, aí os... eu já era mesmo, um pouco mais experiente, assim tal. Você tinha já ouvido é, pro que, que. É, que era? eu já conhecia umas pessoas do mercado e tal. Ah. Aí o Dinho chegou para mim e falou: pô, e aí, Henrique, esse rock aí tal? Só que a gente já tava no final dos anos 80. Ah, tá, aquela... Eu falava, oh, meu, já todo mundo faz esse rock, já foi, cara. Isso aí já era. O que, que era o rock deles, basicamente? Ah, era basicamente uma mistura de ira, capital, Inac... ira, capital inicial e Legião? um pouco de Legião Urbana. Era, era uma mistura. Meio protesto, meio. É, é um papo cabeça, tá. assim, meio furado, assim, não era legal, mas musicalmente era bom. É? Musicalmente isso era bom. E você viu que já tinha um... é. uma qualidade lá. Mas a gente ficou muito amigo. Na gravação do disco do Utopia. Tá. Tanto que eles lançaram o disco, não deu em eles nada. Eles já tocavam, faziam um show. Faziam um show em Guarulhos. Ah, che então. Chegou a, a, a fazer como Utopia, então. É, independente. Eles então. lançaram, bancaram mil, mil cópias, deram pela família, tentaram Isso. vender, não vendia nada. Mas a gente ficou amigo. Então o Dinho passou a cantar nos meus jingles. Aham. Entendeu? O, o Bento ia lá, gravava umas coisas pra mim, aí, aí eu já tava mais evoluído, eu chamava músicos profissionais. Entendi. O Leandro Learte, do Arte Popular, era o cara que gravava os cavaquinhos e violão de, de, de sete cordas nos sambas Boa. que eu produzia. Tinha o, o, o Fabinho, que era o percussionista do, Arte, do, do Negritude Júnior. Aí uma galera começando, era a cena que viria a ser é, uns do... caras de sucesso, Exato. mas a gente não tinha nenhum sucesso. A gente tava lá começando no bar né? Entendi. E aí, e é... e, e qual foi essa chave que, que virou? Porque e, eles e aí não e... que não deu certo. Não, aí não deu certo, mas a gente continua amigo, vamos Sim. trabalhando, trabalhando, trabalhando. Aí eu chamei um, um grande amigo meu, assim, que era quase amigo de amigo do amigo de infância, que é o Rodrigo Castanho, para trabalhar no estúdio. A gente começou a fazer masterização. Aí o que, que é masterização? Masterização é você pegar o som que já tá pronto, mixado, vamos dizer. Os canais todos separados. É, o cara junta tudo isso em dois canais. Tá. Na época eram dois canais. Hoje já tá 7.1.4. É? É, esse doideira Esse de... Dolby Atmos. É mesmo? Cara, é. é. eu vi 9.1.4. Eu não entendo essa porra. É. Por que 9.1.4? O 1 é o subwoofer? 1 é o subwoofer e o 4, 4 é o espaço. É o que tá ah, em cima é? da sua cabeça. Que doideira. Então, 7.1.4, que é o mais usual. Sei. São sete caixas em volta, 360. Um que é o subwoofer que e quatro é que ficam em cima para te dar a sensação de. Sensação de Tridimensional do som, né? Que você tem o pan, né? Ali na mesinha você põe é. pra esquerda, pra direita ou põe no centro. Agora você tem um pan que é binaural. Que binaural significa isso aqui. É como se tivesse a sua cabeça você pode pôr o som aqui, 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 aqui ou aqui. Aqui não dá pra pôr. É. Por isso que é 7,1,4 em cima. Entendi. Você não. Você não ouve o som do exorto, tem umas experiências, né? <laughs> com, é, tem umas experiências com, com fone que você fica louco, né, com a, o, é. A, o, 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 o É, eu tô nesse nessa, hoje. Tá nessa eu saí de lá da, do fundo da Rua Pedro, do fundo do quintal e hoje eu tô montando um estúdio de Dolby Atmos e eu tô mixando já em Dolby Atmos estudando isso. Que então eu tô nesse processo. Mas, mas vamos chegar nisso. Então vamos lá. Aí aí qual é a ideia que você que, que você chegar no do, do, do Mamonas? Como que isso é quanto tempo depois? Então aí o Rodrigo que era, dividia comigo o estúdio. Gente, essa época foi assim: né? a gente gravava 24 horas por dia, eu fiquei três é dias mesmo? sem dormir. Cara, fiquei doente. Foi, teve um puta perrengue no meio disso tudo. Mas um dia o Dinho falou: puta, o Dinho tinha trazido uma dupla sertaneja pra gente gravar pra ele ganhar um dinheiro. Que os caras iam pagar. Eu e ele ia um... fazer o quê? Ele, ele não ia fazer nada, ele um dinheiro, eu ia dar um percentual, ele ia ganhar um dinheiro, um percentual pra ele. Só que ele queria gravar um negócio pra tocar num churrasco. Ele falou: Rick, cara, eu vou. Era Celí e Campelo a dupla. <laughs> Vou falar pros caras que não vai ter estúdio hoje, que tem um problema aqui, porque eu vou usar a noite para gravar umas músicas aí pro churrasco, beleza? Eu falei, ah, beleza, grava aí que eu tô preciso dormir, o Rodrigo fica aí gravar com vocês. Aí ele gravou durante a noite, eu cheguei de manhã, o Rodrigo Castanha, que trabalha comigo até hoje, ele tava careca, que tinha raspado o cabelo, coisa de moleque. É. Aí cheguei lá, falei, aí, puta, meu Dinho, gravou uns negócios muito engraçados aí, cara, puta, é engraçado. Aí ele deu play para mim num... Tipo esse aqui, assim, sabe? Sei, tô ligado. Um, fita cassete. Ele tocou a música do Dinho. Aí eu ouvi Pelados em Santos e Robocop Gay. Mas num arranjo meio original do Rossi, assim, lento. Nossa. Mina, Seria... tum, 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 tum. Seus, Seus cabelos é da hora. Tum, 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 tum. Mas era tão engraçada a letra que aí me deu um estalo. É porque eu falei: É é difícil cara... eu imaginar hoje, porque já teve mamoras. Mas na época devia ser Não, uma coisa é muito bizarra. É Tipo, assim. um negócio. Estranho, mas muito engraçado. Entendi. Porque a letra era sensacional, né? E o Dinho era o cara do, é. do caralho. Engraçado, que é divertido. Aí quando eu ouvi aquilo, eu falei: Tem alguma se coisa... a gente misturar isso com o rock do Utopia, vai dar bom. De novo, na ingenuidade. Claro. Na ingenuidade. Não tinha porque nenhuma... o mercado, mercado não é. estava esperando uma coisa assim. Mas deu um estalo, não sei de onde deu esse estalo. É e a coisa mais engraçada, mais próxima, seria o que? O traje a rigor, que tinha feito sucesso lá atrás, mas era outra pegada, ah, né? Cara, tinha o joelho de porco, né? É, língua de trapo. Língua de trapo, ou... tinha esses caras, a referência é, de humor tá. era essa. Mas aí eu falei, pô, eu liguei pro Dinho e falei, Dinho, cola aqui, meu. Aí eles vieram, a gente teve uma conversa na cozinha do estúdio, que também eu lembro muito bem, eu falando para eles, ó, se vocês misturarem essas letras com o rock do Utopia, e a gente fizer um disco inteiro e arruma uma gravadora. O quê? É tipo, você ingenuidade. Deu, você deu um tru, uma trucada Ingenuidade. ingenuidade. Ah, eu, eu me achava, sabe assim? <laughs> eu vou conseguir. Eu tinha uma confiança no meu taco que ela não tinha muito embasamento, mas ajudava. <laughs> Exato. E fazia as e coisas acontecerem. eles acreditaram. Não, eles sabiam que eu era amigo de uns caras influentes ah. do mercado. Eu realmente era querido por essas pessoas. Eu falei, meu, grava uma puta demo aqui no estúdio, essa música vai ficar do caralho, eu, eu vou, vou mostrar pros cara. caras. Boa. Eu não, não tava inventando nada, eu tava acreditando de fato. E foi o que aconteceu. A gente gravou a demo. Eu Quantas liguei pro... músicas? quatro músicas: o Pelados. É, é o Vira, que era o do Português, é. e o Jumento Celestino. Tá. Então foi as duas: o Robocop Game. Tá. Aí eu falei: vou mandar pro Arnaldo Sacumani. Liguei pro Arnaldo, o Arnaldo... Cara, eu tinha tanta moral que o Arnaldo falou: não, eu vou aí no estúdio pra ouvir. Falei, vem aí. Aí o Arnaldo foi no Midas, eu botei pra cá e falou, meu, isso é muito do caralho, <laughs> lindasso, porra. Isso é legal já pra caramba. Já tava encorpado, já tava pronto. O negócio já tava bem próximo do que foi? Ou era em abrigo? Já era o que foi. Ah, já Não era? Não foi o regravado. Que... O quê? Não, foi regravado. Já era o que foi. Já era o que é, foi? É, nunca me perguntaram esse detalhe. Mas que já doido. era o que foi. A própria gravação. Eu mostrei pra ele. Ele mandou pra umas gravadoras e, e, e ficava me dando uns toques. ó. Fulano não gostou lá na Sony. Sei. Ah, chegou uma merda. O Warner? Não, não quer. Os caras acharam interessante, mas estão com medo. E aí, o cara da EMI, que era o João Augusto, ele falou para mim: meu, meu, o cara quer ir aí para ver se isso é de verdade. Porque os caras estavam achando que era uma armação tipo o Six Six Ah, tá. Pegaram, ah, o Rick inventou isso. Inventou para uma banda. É porque que... é muito bom. É. Eu falei: caralho. Tô. o cara achou muito bom e tá com medo que é mentira? Aí. Veio no estúdio conheceu os caras e falou assim: Não, mas eu quero ver um show pra ver se vocês são de verdade, se vocês são do underground mesmo. O Dinho falou: caramba. não mano, tem show. É? Só o que... Não, tem? Só o que nós fazemos é show no underground. Não tinha, ah, show, tá, do não mamona. tinha um show do Mamonas. Mas, mas show mamona. os caras tinham experiência não, de pau. Mas ainda não era Mamonas, não tinha o um nome. Nunca tinha fido, feito show de Mamonas. Não, e, e, não, mas não tinha nem. Quando você. Não, falou... já era Mamonas. Quando, ah, quando você falou não, da fita, nó... já era mamonas. Não, Eu esqueci de um detalhe. Na ah. cozinha eu falei, ó, só tem uma coisa. Não pode ser não Utopia. Não pode ser utopia, que esse nome é uma merda. Vamos é. arrumar outro nome. Aí na cozinha mesmo, o Samuel falou. Não, a gente podia pôr Mamonas Assassinas do Espaço. <laughs> Mamonas Assassinas do Espaço. É, aí tiramos o do Espaço, né? Eu falei, ó, do Espaço não precisa não, mas Mamonas Assassinas é legal. É. E aí ficou... E aí o cara foi lá, pra ver se era de verdade, ele... o cara ele... foi lá... E mar... o lance do show, como que vocês fizeram? Então, aí a gente armou um show no Lua Nua, que é onde eles já faziam show. Tá. Eles só tocaram o repertório e fizeram um monte de graça. Foram vestidos todo com os toques pelados, com os um, um discos de vinil na frente. Eu acho que eu vi essa o japonês estava né? com CD. <laughs> Cara, é um puto humor legal eles tinham. Não, e e, e o, o Dinho já tinha Essa presença de palco, foi, ou ele foi ganhando. Já era aquilo. Já tinha, já era, já, já ah, tinha, tá já era ele... engraçado, já era cara de pau, já era divertido. Já tava tudo bem. bem a base já tava pronta. Nada ali foi criado. Entendi. Só que foi criado foram as músicas, entendeu? E aí teve esse show, o cara pirou, o cara contratou uma Mamonas e o resto é. Mas ele é... já contratou. Já apostando assim para valer mesmo? É, tipo. Apostando. É? Apostando. Pô, e aí como que foi? Daí para tocar em rádio? isso que Foi muito rápido, né? Eu não sei esse, esse gap. Oito meses, que... da gravação até o. Aí assim, a única coisa que o cara fez, ele foi mixar em Los Angeles. A minha mulher tava grávida, eu não fui na mixagem. Porque tinha que ser lá, era muito. Ah, eu sei lá se ele queria ganhar o um dinheiro do estúdio ah, lá na tá. gringa, sei lá. Deu uma melhoradinha, mas não foi grandes coisas. E ele levou minhas mixagens para o cara copiar minhas mixagens. Entendi. Então, foi de referência e tal. E o cara fez lá? É. Sei lá o que, que ele foi passear em Los Angeles. Acho que ele ia curtir, é. sei lá. E levou os meninos para mixar lá. Ficou um puta disco. Já era a gravação que a gente tinha feito. A gente gravou mais músicas aqui. E aí, quando lançou, tem aquela história. Foi bater lá na 89 para tocar o Luiz Augusto, que é um diretor artístico que... Era o cara, o diretor artístico de 89 na época. Abraçou, tocou a música Qual? e tipo. Te... Vira. vira. Foi a primeira, né? É. Em 24 horas já era a música mais pedida da rádio. É. <laughs> <laughs> e aí brux, e de lá foi desencadeando para as outras aí foi para as outras e aí os caras queriam que eles tivessem um empresário eu falei como assim empresário ah, eu, eu não sou t... empresário não, não tinha esse papo ainda de não ele eu... ser empresário já tinha mais ou menos mas era natural né é. só que eu não tinha experiência com empresário mas a gente se fechou e falou não vamos lá vamos aí aí eu chamei um amigo meu Pra me ajudar, que tinha uma estrutura boa, que era o Sami, da Sami's Band, tá. que hoje é empresário da Glória Groove. É mesmo? É, é, um puta irmão. E aí a gente começou, tipo assim, o Sami pegou desde o começo e a gente foi desenvolvendo o show. Eu cuidava mais da parte gravadora, é, programas de televisão, marketing, ele cuidava do show, logística, venda de show, essa coisa toda. Então, mas o louco é que eles tocaram na rádio, mas ninguém tinha visto eles e a performance deles. Quando foi a primeira perfor performance em televisão que deu aquele. Então, a gente fez um programa de televisão antes mesmo da Iamai ter contratado. É mesmo? Porque eu, quando a gente fez a demo, eu contratei uma conhecida que era divulgadora de televisão, porque eu falei: se as gravadoras não tipo gostarem. De assessoria? É, de assessoria. Tá. Se as gravadoras não gostarem, eu vou tentar fazer uns programas de televisão, tentar tocar numa e, rádio. E Aí forçar, e aí forçar e uma gravadora procuram, a contratar. É, é. Então eu tinha ah, uma estratégia na no minha cabeça. B, tá. é. E aí a gente foi no Jô Soares. Vocês porque foram? o João pirou na ideia. Vocês foram antes então? antes da gravadora contratar? Tanto que quando a gente foi, o, o, o cara da gravadora falou: não, vocês têm que assinar aqui logo o contrato. Se não vocês vão aparecer na televisão, vão aparecer de gravadora, eu vou me ferrar. Não, te assina, tudo bem. Olha que louco. E vocês foram quanto tempo antes? Então no no, no Jô? Tudo isso aconteceu no prazo de três meses. Então deve ter sido tipo um mês antes de assinar o contrato. Mas foi pro ar, então? Antes... Foi pro ar. E aí? Foi, foi, foi... bem o jogo? Porra, esse cara foi de Chapolin no Soares, cara. O Jô Soares, é o Jô Soares se apaixonou, cara. Foi ali que tudo aconteceu. To... Eu lembro disso. De... Toca o Vira lá, né? Toca o Vira. Cara... E só, e não vira tinha... ou... só vira. Tocaram só vira. Mas a entrevista foi sensacional. O de imitando o Lula. <laughs> Cara, os caras contando isso. Pô, eu vou rever stories. isso daí. Cara, cara tem, tem no tempo, YouTube. É, é. é mesmo, que legal. Foi muito boa a entrevista. Aí o Joe pirou os diretores. Falaram, ah, vocês têm que voltar e tal. Aí outra televisão começou a. Ah. Essa amiga minha falou, pô, a gente consegue fazer outros programas. E eu lembro que a gente foi fazer um programa à tarde, antes do Jô Soares, que é aquele Mulheres na TV, lembra? Tô ligado, era com as duas. Com é a, as, com duas. as duas apresentadoras. É. É. A gente fez o programa Mulheres e o Dinho deu o telefone para shows. Aí começou a tocar o telefone no estúdio, só que metade falava, que, que legal, vocês são demais, e metade xingava. Que idiota idiota na televisão. <risos> <risos> Os, eu lembro haters que eu, do, os, os haters, haters daquele haters, tempo eram. O hater ligava na sua. <laughs> eu lembro que o hater, li, uma, uma, uma mulher, ligou assim, me xingou pra caramba. Eu falei, caramba. Porque ela achou que Isso era. Era muita putaria, Nossa. sei lá, porque eu vi era meio, né? Total, né? É, me passaram a mão bunda, ainda não, não comi com ninguém, ninguém. É. Sei lá, enfim, é os haters, né? É. Os haters. Mas foi, então foi esse e caminho. Aí o primeiro, saiu... e depois a, a, a rádio, e aí começou a, aquele evento que era, né? É, aí bombou. E, e show grande, bombou. qual foi o primeiro, assim, que você lembra que já Cara, era? A gente o teve um show num lugar que chamava Espaço Hollywood, aqui. Que era tipo Vila Madalena, se assim, cabiam umas mil pessoas, que a música já estava estourada e não foi ninguém. Aí foi o, o Dinho até brincava, galera, a gente falou que ia tocar no Hollywood e eles foram para os Estados Unidos. <risos> <risos> Por que você acha que não rolou ainda? Não tinha dado tempo de cair a ficha ah. no público ainda. Mas os primeiros shows grandes foi interior de São é. Paulo, Campinas, talvez E de venda de disco, quando que já deu pra vender? Já tô pra... vende... ah, vendendo, vendendo pra caramba. Vendendo pra caramba. vendendo muito. Quanto? Cara, na época que, assim, quando aconteceu o acidente, eles já tinham passado de um milhão de cópias. Já eles tinha. são até hoje o recorde da indústria fonográfica. É mesmo? Brasileira. É. O disco que mais vendeu no primeiro lançamento. Então, são ele, Ninguém vai passar os Mamonas, jamais. Não, né? agora nem, nem tem mais não, essa, essa indústria. Nem com a, né? Mas nem com a comparação do streaming com o disco, é, não chega nem perto. Não tem como, é. né? Porque era uma, era uma coisa de fenômeno mesmo, de todo mundo. Fenômeno, E não, não era uma aí. música, eram todas, é. né? Cara, quantas músicas em placar que é, Todas? Dez. Eu discutia 13, 10, é. 10 fizeram sucesso. Cara, todo lugar tocava, toda festa é. tocava. É, era um... no carro, os caras tocando. É. Era, era... É. reunir a galera e, e escutar, né? Era realmente uma coisa bem, bem grande. E você acompanhava? Como que era quando estourou Eu uma bonas... um pouco, viajava um pouco com ele, ficava muito no seu estúdio. Trabalho ainda? De... Continuei de... com o meu trabalho no estúdio. E fiz, e fiz uma amizade muito grande com os veículos, né? Fiz uma amizade muito grande com o pessoal da televisão, com os apresentadores. Eu era o cara que marcava, né? Entendi. Então, com o pessoal da gravadora. Então, depois que aconteceu o acidente, foi o momento que minha carreira... Eu tinha saído do zero e ido pro 100. É, do Quando aconteceu zero, 100... o acidente, eu voltei pro zero. Exato.